Salve, salve galera, como é que vocês estão? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, galera. Esse vídeo eu trago para vocês o início de uma nova série aqui no canal, uma série que eu estava querendo fazer desde o começo do ano, certo? Inclusive eu mostrei até numa live esse modpack aqui funcionando e tudo, quem viu, viu. Uma live no YouTube ainda, certo? Bom, estamos aqui no Minecraft, por enquanto sem nome, tá? Eu tô em dúvida entre dois nomes, então eu não sei ainda qual vai ser o nome dessa série. Mas o nosso grande objetivo aqui nessa série vai ser construir um zoológico, certo? Muito parecido com aquele zoológico, aqueles recintos que a gente vê, que a gente viu, Zoo Tycoon 3. Eu fiz uma série de um jogo chamado Zoo Tycoon 3, certo? Que era onde a gente construía. Basicamente, a gente pega os bichos e constrói os recintos deles, né? Um zoológico, ok? E a gente vai fazer também um safari. É, molecote! Bom, vamos lá. Eu tô aqui com a roupinha de escoteiro, certo? Raulzinho com a roupinha de escoteiro. O que tem aqui muito é bicho, tá? Tem bicho pra caramba, ó. Ó, olha lá. Ali, olha, ó. Tem até um ovinho ali, ó. Olha, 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 olha. A gente é um observador. E aqui, meu passarinho. Ah, meu passarinho. Olha que bonitinho. Será que é eles que são o dono daquele ninho ali, ó? Vamos subir lá pra ver se a gente consegue pegar esse ninho. Eu não sei. Eu acho que é maldade, né, galera? Ó, o nosso grande objetivo aqui nessa série é construir as coisas, tá? Beleza? Olha o sapo, olha o sapo, olha o sapo. Caraca, será que esse sapo dá veneno? Passar perto dele. Passar perto dele. Não dá não, não dá veneno. Eita, pega ali, deu problema ali, eu acho, hein, velho. As baleias spawnou tudo junto, galera. Vamos lá, vamos pular, vamos nadar com elas. Olha que lindas! Ah! Será que eu consigo subir numa delas? Caraca, tá em cima da baleia, velho. Olha lá que da hora. Caraca, deixa eu ver aqui. Aí, galera, olha, galera. Olha isso. Eu tô em cima da baleia, velho. Que da hora, mano. Cara, velho, nossa, elas são totalmente dóceis, cara. Que da hora. Olha, olha. Na claridade da água a gente consegue ver, ó. Aquilo ali é um golfinho. Aquilo ali é um golfinho, certeza. Ó, deixa eu chegar bem aqui perto, que quando eu afundar vai escurecer. É um golfinho. Será que é? Vem aqui, mano. Vocês estão muito embaixo. Meu Deus, é um golfinho, é um golfinho. Eu tô em cima dele também. Nossa, mas ele não sobe. Ai, meu Deus do céu. Nossa, vem aqui, golfinho. Vou morrer por sua causa. Meu Deus, tô muito fundo. Não quero morrer, não quero morrer, não quero morrer. Não acredito que eu morri por causa do golfinho, mano. Bom, a primeira coisa que a gente tem que fazer, galera, é o livro do Zawa, tá? A gente vai ter que conseguir diamante, vai ter que conseguir um monte de coisa. Deixa eu comer aqui. Tem uma frutinha? Tem uma frutinha aí, não? Oh, meu Deus, não tem nenhuma frutinha. A gente já vai morrer já de novo. Olha ali. Umas garcinhas. Olha que bonitinhas as garças. Segundo. Fica quietinha pra me mostrar pra galera, meu. Fica quietinha. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui tem um cara aqui, ó. Vou conversar com ele aqui, galera. Nossa, a gente já vai morrer, velho, de novo. Isso. Isso. Que? Axolote. Isso, que bicho é esse? Vocês conhecem esse bicho, galera? Um camaleão? Uma iguana? Que bicho maluco é esse? Olha, ele dá slime! Olha que da hora! Ele dá bastante slime, mano! Obrigado! Nossa, que bom, velho! Calma aí, calma aí, calma aí. Deixa eu ver se todos esses bichos dão alguma coisa. Deixa eu clicar em você. Não, esse aqui é do sol, esse aqui era ele que tava brilhando. Deixa eu falar com aquele cara ali, velho. E aí, cara? Olha que bonito, camaleão branco. Nossa, se eu não me engano, galera, dá pra capturar esses bichos, cara. E aí, cara? Ó, a gente precisa desse dinheiro aqui, ó. Pra comprar
uma carroça ou uma rede. Que dinheiro que é esse, velho? E a gente tem que procurar o bioma que a gente vai montar o nosso parque e, consequentemente, o nosso safari, galera. Vai ser no bioma de savana, tá ligado? Por quê? Porque esse mod aqui, a gente, esse mundo, ele tem bastante animais africanos, tá? A gente vai construir nosso safari e nosso zoológico na savana, tá? Que é bem típica africana, né? O ambiente africano, o bioma africano, né? Esse jogo aqui, essa série aqui, galera, é pra quem tava com saudade do Viva Pinhata, tá ligado? A gente vai ter muitos animaizinhos pra gente mostrar e tal. Só que talvez, bem provável que a gente tenha uma segunda temporada de Viva Pinhata, tá, galera? Também. Beleza? Então vai ter muita coisa legal aí pra todo mundo, cara. Espero que vocês gostem. Se vocês gostam de série de Minecraft com bichinhos e tal, que eu adoro, cara, eu adoro. Jogos de fazenda é o que eu mais gosto, cara, tá ligado? E jogo de fazenda, né? Tem animal, tem bastante animal. Jogos que tem esses animaizinhos, eu gosto mais de animaizinhos assim que nem esses, assim, do nosso dia a dia, do que de dinossauro, viu, galera? Jogos de fazenda. Jogos de montar zoológico, montar parque, é o que eu mais gosto de todos, certo? E a gente vai trazer muito isso no canal a partir de agora, tá? Vocês viram aí que teve vídeo do Terraria, eu vou trazer Stardew Valley, vou trazer a segunda temporada do Subnáutica, vou trazer a segunda temporada do Viva Pinhata, Subnáutica na verdade é a terceira. E aqui eu vou dar um pulão aqui. Ui! Ah, que mergulho gostoso! Tô passando o tempo aqui esperando ficar de dia, cara. Porque de noite não tem como, não tem o que fazer. Obrigado. Olha o tanto de plantinha bonita que tem pra gente enfeitar. Ao mesmo tempo que eu tô procurando também a savana. É onde a gente vai montar o nosso parque. Certo? Deixa eu ver aqui se tem como a gente criar esse animal aqui, ó. Esse aqui, ó. Esse aqui que eu quero. Como é que faz esse kibble? Maçã, trigo. Cara, a gente precisa achar uma vila. Precisa achar uma vila. A gente achar uma vila, a gente consegue montar esse livro. E aí a gente vai conseguir saber como é, onde isso aqui. Opa, abacaxi, ó. Abacaxi, cara, que delícia. Vou pegar todos. Abacaxi, galera. Vocês gostam de abacaxi, mano? Nossa, eu gosto muito, hein? Cadê abacaxi? Cadê? Tá aqui embaixo da grama aqui, mano. Deixa eu pegar esse abacaxi aqui, cara. Abacaxi eu gosto, hein, galera. Que delícia, velho. Tem um bicho dormindo ali, ó. Olha! Que passarinhozinho grandão! Olha que passarinho, um ninho de gaivota, velho. Será que eles são hostis? Não são. Red-billed Tropic Bird. Tropic Bird. Ui, esqueleto, esqueleto me viu. Meu Deus. Nossa, corre. Caraca, velho. Esqueleto não erra um tiro, mano. Esqueleto é sniper. Meu Deus. Esse me erra, esqueleto maldito. Que é isso? Olha aqui! Ui, um jacaré! Um jacaré? Não, que bicho é esse? Nossa, eu não tinha visto ele ali do ladinho. Nossa, eu vou embora daqui, tá ligado, meu irmão? Tá escorrendo. Correndo, que aqui é uma mata fechada, terrível. Meu Deus, que barulho foi esse, velho? Sapo gigante. Ou sapo jiraia. Vambora, vambora, vambora. Que é isso aí? Disminia. Não vai ser pra decorar, né? Que tem planta de tudo que tem lugar aqui do mundo, galera. Opa! Eita! Olha que bonitas corujas! Nossa! As corujinhas, vem aqui, corujinha. Ah, não consegui tirar a fotinha delas, galera. Que bonitinhas as corujinhas, cara. Vai ter um lugar também dos aviários, né? O aviário dos animais voadores, né? Não, é o aviário dos animais nadadores, Raul. Dos animais nadadores, tá? Nossa, tem uma floresta fechada aqui, velho. Esse mapa é muito ruim. Eita, o que é você? Ah, uma anta. Capibara.
É uma anta, não é? Uma anta? Ou é uma capivara? Uma capivarinha? Uma capivarinha, né? Olha que bonitinha. Capivarinha. Gordinha. Da hora, galera, da hora. A gente tem que achar a vila, velho. Achar a vila pra gente conseguir fazer o livro. E aí eu quero mostrar pra vocês todos os bichos que tem. Vocês que vão escolher qual vai ser o recinto de qual bicho. E aí eu vou ter que me matar pra conseguir o bicho. Tá ligado? Ó, ali tem um loot. Tá? Tem um prêmio, um loot da hora. E é capaz de ter diamante também. Vocês entenderam? Tem vários desses espalhados por aí, ó. Só que pra gente ir ali. É perigosíssimo, porque quando a gente chega perto, spawna bicho. Spawna os mobs hostis, tá ligado? Bem. Nossa, tem um elefante em cima do outro, mano. Nossa, tem um rinoceronte ali, mano. Olha aí. Posso montar em você? Não, aí. Aí também não, né, mano? Eita, pega. Nossa, esse aqui tá ruim, esse aqui, ó. Que foi? Não! Desculpa! Ih, caraca! Caraca, mano, o elefante, mano! Nossa senhora, mano, ele deu uma chifrada muito forte, cara! Meu Deus! Nossa, ele é muito hostil, cara! Eu acho que é só o macho que é hostil. Bom, galera, então é isso, ó. Eu vou ficar por aqui, que aqui tá seguro, tá? E eu quero ir pra aquele lado ali, que eu acho que ali vai ter alguma coisa. Resetei o mapa aqui pra ele poder gerar de novo esse negócio, porque tá tudo bugado esse mapa. Certo? A gente vai pra lá pra ver se acha alguma coisa pra lá, cara. Eu tô confiante que a gente vai achar, galera. Mas isso vai ter que ficar pro próximo vídeo. Certo, galera? Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixa o gostei. Clica no like, galera. Se inscreve no canal. Mostra esse canal pra todos os seus amigos da escola ou do trabalho. Você que trabalha, você que estuda, você que faz faculdade, você que tá no primeiro grau, no segundo grau, seja qual for o lugar. Tem fã de Minecraft com mod? Manda o canal pra eles. Quebra essa, faz essa pro tio Raul, certo? E é nóis, galera. Vou comer aqui um pineapple. Certo? E é nóis. Próximo vídeo eu vou procurar a vila. Próximo vídeo eu já chego, já começo nela, certo? E vai ter live também dessa série lá na Streamcraft, galera. Cola lá pra nós se divertir lá, certo? E é nóis. Então é isso. Vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço e valeu! Isso aqui é frio!